Quem sabe uma cachaçinha pra animar. Ai, cala a boca, Paulinha. Ai, garota insuportável. Tá falando comigo? Gente, idiota, você é cruel, sabia? É melhor não dizer o que você é, meu. Vamos parar com isso? Ai, fala. Fala o que eu sou. Ai, Paulinha, qual é a tua? Melhor você parar.